ele. Oi, eu vou te machucar. Ele vai ficar sem eu e seu cara agora, vagabundo! Começar esse vídeo, tá aparecendo na tela todo mundo que me seguiu lá no Instagram, demorou, rapaziada? Se você não me seguiu lá no Instagram, segue aí pra você tá aparecendo na tela no próximo vídeo. E bora pro videozão, marcha! Salve, rapaziada! Boa pra noite com a voz, demorou, família, iniciando mais um pra vocês aqui de GTA 5 Mods. Tá chegando o canal Tico Vilão agora, já desce aí, deixa o seu like, se inscreve, ativa o sininho, certo, rapaziada? E segue o Instagram do Tico Pronto pra ser na tela, fechou, meus parceiros? Debate pronto, quer receber o som do Tico Vilão? Já combinou de estar assistindo esse vídeo aí, certo? Que vou deixar um salve pra você, certo, meu truta? Deixar um salve aqui pro Lucas, pro Alisson, fechou, rapaziada? Pro Ramires aí que comentou também, certo? A Isabel... E o, deixa eu ver o nome, Breno, fechou? Tamo junto, e é o seguinte, rapaziada, lancei um jogo de moto pra vocês aí, certo, mano? Você que gosta dos vídeos do Tico Vilão de moto, lancei um jogo pra vocês, quem não tem condição de ter um PC, rapaziada, vai jogar pelo seu celular, certo, rapaziada? Só ir na Play Store e colocar menor do grau, vai estar o jogo do Tico Vilão, tem todas as motos que a gente usa aqui nos vídeos, fechou, rapaziada? E logo mais, vai estar tendo as que nós estamos começando a usar agora também, fechou? Então é mais de boa, vou deixar o trailer, vê aí e baixa. Aí, rapaziada, esse é meu jogo pra celular pra vocês aí, mano, que eu falei no vídeo. Então, mano, já baixa, certo, mano? Porque o jogo tá muito louco. Tem várias motos, ó. Dá uma atenção. Certo? Tem essas quatro motos aqui que a gente já usou nos vida real. Tem clique em jogar. Vai pra uma cidadezinha, ó. Tá ligado, meus parceiros? O bagulho é muito louco. Então, rapaziada, não perde tempo. Já baixa aí no celular de vocês e vem se divertir. Vou deixar aí o tutorial aí de como baixa aí o nome do jogo. É nóis. Rapaziada, meus parceiros, é o seguinte. Quando você estiver na Play Store de vocês, mano, vocês vão aqui pesquisar jogos e você vai escrever menor do grau. Como tá escrito aqui, certo, meus parceiros? Aqui vai estar o jogo do Tico Vilão, mano. Então, ó, já vai. Já antes de clicar em instalar, já vai aqui, mano, dá 5 estrelas, certo? E publica, rapaziada. Porque, mano, tá ligado, meus parceiros? Vai ajudar bastante subir o jogo. E é só clicar em instalar e jogar. E curte aí, rapaziada. Tamo junto, fica com o vídeo e é nóis. Vira aí, rapaziada. Então vamos que vamos e marcha. Seguinte, família, no vídeo de hoje vou fazer o desafio da interesseira. E vamos buscar uma moto ali na casa do Pedrinho. Fala, Paulo! Fala, ô Tico Lira. Então, o Pedrinho então é bonitão agora. Comprou umas motos novas, importou umas motos aí, foi? E nós é os feiosão. É, nós é os feiosão, ele é bonitão, nós é o feiosão, né, Paulo? Deixa ele. É sempre assim, né, meu truta? É, sempre assim, sempre assim. Mas eu... Me amava dentro da banheira, num quarto de estrada. Mas só foi botar sentimento que na parada. Que foi água abaixo. É bom demais essa música. E ela vazou na braquinha. Aí você postou essa fotinha no Insta com essa música e a bebê foi atrás de você, é? Oi, tomou uma macetada pra HT. Nossa, você é bobo, viu, Paulo? Você é bobo, viu, mano? Bobo demais. Crime, oh. Toma! Lá, olha as músicas dele. É eu que escuto essas músicas, né? É. Toma. Toma, toma, toma. É, é você, você que chegou aí esses dias numa balada aí com essas músicas, né? Olha. Uma balada não, um piseiro aquilo ali, uma bagunça, né? No meio de um terrão danado. Você é doido. Deu rego. Ui, ui. Eita! Ui, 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 ui. Cadê o som, mano? Ele é o som, mano. É logo pelo Bluetooth que ele tá funcionando. Deixa cê pra tá trás. Doido. Deixa pra acabou trás. Acabou com o som do carro, rapaziada. Você é louco, meus truta. Mas aí, vamos ver as motos que o Pedrinho tá tendo aqui, família. Tava dentro da banheira, num quarto de... Num quarto de estrada. Olha lá, ela é em cima do telhado, ó. Procurando o chifre dele. Fala, chifrudo! Ah, pronto. Casa, hein? E aí? Fala, ponta oca. O que você tá fazendo aqui na minha casa, hein, rapaz? Ô, oh, meu truta. Toma. Nossa. Mas que vagabundo, mano. Esse é pra descontar a raiva que eu tô. Eu vou falar um bagulho pra vocês, meus truta. A Nick, hein? Ô, Pedrinho, vai lá no fundo lá, ver se você não tem uma dessa daí azul, mano. Eu quero um azul, mano. Eu vi que você postou foto lá de duas, eu quero um azul. Não quero vermelha, não, mano. A Nick? É, eu quero emprestada, já vou falando pra você. Não, pera aí então, parceiro. Eu vou arrancar o adesivo dela, que ela é adesivada. Vai lá, vai lá. Eu quero azul, azul. Pera aí. Aquele azul bem lindo. Pera aí, parceiro. E aí, olha as motos que ele tá aqui, Paulinho. Essa Pan-Americana. Caraca. Olha. Essa é importante, só tem três no Brasil, hein? O Cabrinha tem uma. Como que é o nome dele, mano? O Nino. Qual que é o outro que tem outra dessa mesmo? Ah, o Danielzinho, Danielzinho Grau. Eles três. Ó, o Paulo, mandando o duplo blisps. Ah, hoje eu tô de volta. Né? Aí, eu vou fazer uma interesseira. Será que eu vou arrumar alguma interesseira com essa nave? Essa mesmo, essa mesmo.
Essa mesmo, essa mesmo. Rapaz, será que eu vou arrumar alguma interesseira com essa moto aí, rapaziada? Parceiro, se você não arrastar um aí, tipo, essa moto ela é sua. Ah, então demorou então. Então vou fazer o seguinte, família, vamos ali pro campinho, certo? Vamos botar gravando agora, desafio da interesseira. Eu tô no campeonato de FIFA, né, rapaz? Rapaz. Tchau. Falou, falou. E é isso, família. Já volto então pra vocês. Vai ficar aí, Paulo. Falou, Paulinho. É nóis. Não sei, é pra mim, pra... Leva a Fiat Toro lá pro dono lá, meu parceiro. É pro Frederico. É, né? Falou. É nóis. É isso, rapaziada. Vamos lá pro desafio. É marcha. Rapaziada, meus parceiros, vamos que vamos, desafio da interesseira, já tô aqui de cowboy. Mano, uma camisa velha, velha que eu tinha ali, certo? E uma calça. Então vem, o vídeo funciona da seguinte maneira, rapaziada, pra quem não acompanha o Tico Vilão. A gente buscou a Niken lá na casa do Pedrinho, certo? Da hora, legal, fechou, estourou, certo? E mano, tamo com a bike motorizada. Rapaziada, o vídeo funciona da seguinte maneira, a gente vai de bike motorizada, certo? Vamos procurar alguma mina. Eu vou chegar nessa mina, vou tentar chamar ela pra sair. Se ela aceitar, rapaziada, a gente vai pegar a bike motorizada e vai no lugar da hora, mano. Vou no shopping, vou comprar uns kits pra mina, vou dar um banho de loja na mina, fechou? Ou de salão, do que for. Mas se ela não aceitar, eu vou voltar, vou pegar a Niken. E os caras falaram que não vai ter uma mulher que vai me recusar com essa Niken. Então eu vou pegar, rapaziada, e vou meter marcha, tá ligado? Nas ideias com as minas de Niken. Fechou, família? Então é marcha e boa. E vamos que vamos pra essa ideia, mano, muito louca aí do vídeo, fechou? E mano, se subir, vou abandonar mesmo. E é isso, tá ligado, na Nikzona. Vamos descer ali pro lado da Grove Street, mano, certo? Porque hoje o cowboy vai te pegar, certo, rapaziada? Eu vou chegar na mina já mandando um papo reto. Fala aí, bebê. Tá ligado, mano? Vou te laçar do cowboy e você vai se gamar. Porque o Tico Vilão chegou e é pra ficar. E vou mandar um papo reto, tá ligado? Se ela querer, quis. Se não querer, tá bom. Vou voltar e vou buscar a Nikzona e vou arrastar, filho. Porque eu vou vir daquele jeitão. Cordão de ouro, tá ligado? Bonezinho pra trás, certo? Camisa toda hora. Então ela vai aceitar, meus parceiros, tá ligado? Não, não vou vir de boné, não. Vou vir de cabelão. Arrepiado, bonitão. Daquele jeitão, ó. Cheiroso e bonito. Certo, família? Então vamos meter marcha aí, meus parceiros. Vamos ver se a gente encontra aí alguma mina. Ó, aqui tem uma tiazinha. Não é tiazinha não, né, rapaziada? Eu quero encontrar uma mina da idade do Tiquinho, assim, mais ou menos. Pra 2 anos mais velha, tá ligado, mano? Tem essa mulher aqui também, não quero. Eu quero uma mulher. Mano, padrão Tico, certo, mano? Mano, hoje tá difícil de achar mulher aqui, viu, rapaziada? Você tá doido, meus truta? Pelo amor de Deus, mano. Você é doido, louco. Mano, vou virar aqui nessa rua aqui, rapaziada. Tô chegando aqui na Grove Street. Até agora não achei nenhuma bebezinha, mano. Pelo amor de Deus. Ó o tiozão. E aí, tiozão, da hora, parceiro. Esse tiozão já arrumou som comigo já, rapaziada. Deixa eu ver. Virar aqui, rapaziada. Oxe, uma mina aqui, ó. Uma mina aqui, ó. Oi, loirinha. E aí, loirinha, não vai falar comigo, não? Ô... Rapaz, o que você quer comigo? Ah, eu quero dar uma volta com você e tal. Quero te conhecer. Entendeu? Qual que é seu nome? Pra que você quer saber meu nome? Eu tenho. Lógico que eu preciso. Você não quer, ser minha amiga? Quero ser seu amigo. Não quero. Nossa, então tá bom, bebê. Tá bom, da hora. É isso mesmo. Mete o pé. Mete o pé daqui. Ah. Certo? Porque você tá com essa moto. Ah. E essa moto aqui, pra você andar comigo. Essa. E além disso, mas você tá namora? Bem. Você namora? Eu? É. Tá bom, você namora, tá? Então, tchau. Vai, ô calceado. Ai, mano. Mina, mano, a mina meteu a. Rapaziada, a mina boca dura, hein, mano. Ah, não vou levar desaforo pra casa, não, minha família. Eu vou pegar, vou lá buscar a Niken, certo? E vou voltar ali, mano. E vou fazer essa mina, mano, subir na Niken. Se ela subir. Não, que se ela namorar, ela vai, mano, manter a postura, certo? Agora, mano, se ela subir, rapaziada, eu vou abandonar ela muito longe, no meio da favela. Fechou, rapaziada? Então, pera aí que eu vou lá trocar de roupa rapidão e eu já vou dizer pra vocês, marcha. Rapaziada, meus parceiros, passei o chuanchu, mano, tá ligado? Tirei o boné, botei uma lupa, certo, mano? Agora eu acho que o pai tá chave, agora eu acho que o pai tá digno de arrastar essa novinha, hein, mano? Com a Nick ainda, bicho, essa aqui é inovação, filho. Não tem ninguém no Brasil. Só quem tem ela no Brasil
É o Diogo e o da GS que eu vi, rapaziada. Tirando isso, ninguém tem, fio. Então, o Tico Vilão tá com o pacote, certo, rapaziada? Eu vou descer lá. Será que essa moto vai descer o escadão, rapaziada, mano? Primeira vez andando numa moto de três rodas, família. É meio Mano, vou falar pra vocês, rapaz. É meio diferente, viu, mano? Ó. Você tá doido, família. Tá ligado, ó. Ó, moleque doido. Toma. Vou mandar logo um grauzão aqui, rapaziada. Cabichona. Toma. Ah, moleque. Toma um tirão de giro. Receba seu doce, bebê, aqui, né? Porque tá na mão do pai, mas o pai toca qualquer cavalo, filho. Tá ligado? O pai é adestrador. Faz o seguinte, família. Vamos meter marcha. Deixa eu acelerar, né, mano? Vai que aquela mina sai de lá, né, rapaziada? Vamos meter marcha. Marcha nos nossos progressos. Toma. Toma. Toma, fiote. Você tá doido, fio. A bicha tem, mano. A bicha tem impressão essa moto aqui, viu, rapaziada? Toma. Toma, só cortada de giro na orelha de Zé Polvinho, fio. Tá ligado? Bye, bye, tchau, tchau, fio. Tá, esqueça tudo. Ui, bebê. Certo? Deixa eu ver aqui, rapaziada. A menina é pra cá, mano. Pera, ela não vai me reconhecer, rapaziada. Tava de chapéu de cowboy. Agora eu tô na chave, mano. Agora eu tô chavão, família. Ó, oh, vai dormir, fio. Cadê, rapaziada? Mano. Poxa, olha ali, rapaziada. Com a maleta de ferramenta, virou mecânica, hein? Olha um cara arrumando o carro aí. E aí, bebê? Oi? Oi, tudo bem? Tô bem. E aí, vamos fazer uma volta aí, gata? Ah, uma volta? Mas por onde você quer me levar? Ah, onde você quiser. Quer ir no shopping, dar um rolê? Ixi, mano, o cara tá pousado. Qual que é a fita? Pera aí, parceiro. Pera aí, parceiro. O que, parceiro? Qual que é a fita, tio? Pera aí, parceiro. Você me conhece? Ah, não te conheço não, truta. Você sabe quem que eu sou? Não. Mas e aí? Que eu tô te devendo? Você tá dando ideia na minha mina aí, maluco? Ah, na sua mina? Ela tá querendo subir? Ela quer subir na moto? Então vambora, bebê, deixa esse... É, então você vai, vai bater na mina, é, tio? Você vai com ele, você vai com ele. Você vai com ele. Eu vou te achar, viu, moleque. Ó, rapaziada, ela abandonou o cara pra vir comigo, filho. Eu vou te achar, viu, moleque. Que interesse... Olha, mano. E aí, bebê, deixa esse cara pra lá. E aí, você quer... E aí, qual que é o seu nome? Fala pra mim. Lógico que vai ser. Comigo é só amor e carinho. Ele tava o quê? Aquele carro é dele, né? É empino, quer ver? Ó, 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 ó. O pai é o grau, o pai é o grau, bebê. Eu te achei tão lindo, sabia? Me achou lindo? Nossa, eu também te achei gata, loirinha, do jeito que eu gosto. Ah, obrigada. Mas aí, fala pra mim aí. O quê? Ah, vou te levar ali no, num barzinho ali na quebrada. Mano, muito louco mesmo esse barzinho. Vai curtir. Eu não curto barzinho. Não curte? Você curte o quê? Um pagodinho, tem um pagodinho lá, uns drinks. Entendeu? Mas aí, você namora esse cara tem muito tempo? Ou não? Eu namoro com ele. Bastando... Agora eu vou namorar com você. Vai namorar comigo? Olha, eu tô com voz alta, hein? Ah, o pai é jogador, então. Eu tô passando só uma temporada aqui. Quando tá de férias? Ah, nossa. Aí você fala que bateu a química. Você gostou de mim, eu gostei de você. Bateu a química. Olha. Amor à primeira vista. Olha, rapaziada, mano. Que mina interesseira, mano. Interesseira, mano. Você gosta de grau? Gosta de grau? Ah, eu gosto de moto. Eu acho que eu tenho umas 25 motos em casa. Guardada. Sério? Tô falando pra você. Você já tinha visto essa moto alguma vez já no Brasil? Nunca, a primeira vez. Poxa, um paredão aí, ó. Rapaz! Eu acho que tem um cara ali arrumando aquele paredão. Será? Aham. É meu funcionário, aquele paredão é meu. Sério? Você acredita? Você deixa assim? Ah, tem muitos por aí, né? Ó, ó o grauzão na favela. Ó. Ah, se eu sou jogador, o pai tem um malote, né? Você vai me levar pra conhecer sua mãe? Ah, quando você quiser, eu vou te levar. Minha mãe mora lá nos States, lá nos Estados Unidos. Sério? Tá. Oxe, vou te levar pra conhecer minha mãe, a Disney. Tá ligado? Oi, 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 oi. Oi, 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 o
Nossa, acho que o pneu furou da moto, por isso que eu bati ali na parede. Desce aí pra dar uma olhada pra mim. Ó, sua interesseira, você vai ficar aqui porque você abandonou o cara pra vir comigo. Fica aí, sua calcinha dura. Ele vai ficar sem eu e seu cara agora. Vagabundo! Ô, calcinha dura, vagabundo! Falou, interesseira! Aí, rapaziada, abandonamos, filho. Tá ligado? Oxe, pouco pra entender, família. Ah, quer vir pagar de papo comigo? Se liga, malandro. Mas é o seguinte, rapaziada, vou deixar esse vídeo por aqui. Quem gostou, não esquece de deixar o like, deixar o comentário, certo? Tamo junto, forte abraço, Tico Vilão. Até a próxima, falou, valeu e fui!